Vigilante é encontrado morto em órgão público. Próxima notícia aqui, ó, lamentável. Vigilante é encontrado morto em órgão público na capital. O fiscal entrou no prédio e se deparou com a vítima morta na cadeira. O SAMU foi chamado e constatou o óbito da vítima por causas naturais. Por volta das 23 horas, nessa terça-feira, o vigilante Nilson da Silva, de 55 anos, foi encontrado morto no prédio da Gerência de Medicamentos do Governo do Estado, na rua Antônio Lacerda, bairro Industrial, em Porto Velho, Rondônia. O homem estava de plantão no órgão público e foi encontrado morto, sentado em uma cadeira, conforme a ocorrência policial. O supervisor da empresa de vigilância disse que, ao chegar no local, o trabalhador não respondia às ligações e nem foi à frente do órgão público. O fiscal, então, entrou no prédio e se deparou com a vítima morta na cadeira. O SAMU foi chamado e constatou o óbito da vítima por causas naturais. Segundo o Rondônia ao Vivo apurou, Nilson tinha histórico de problemas de hipertensão. O corpo foi removido ao Instituto Médico Legal e, lamentavelmente aqui, né, infelizmente, o vigilante morreu. Mesmo que tenha sido de causas naturais, é lamentável, né, a gente perder um amigo, né, um colega aí de trabalho, e ele estava trabalhando. Bem, uma pessoa nova, 55 anos, então, dois alertas aqui a gente tem nesse vídeo aqui. Primeiro, cuidarmos da nossa saúde, né, cara? Você tem que cuidar do seu corpo, fazer exercício físico, fazer uma caminhada. O vigilante, na maioria das vezes, aquele que trabalha à noite, ele trabalha o tempo todo sentado. Então, quando ele está de folga em casa, ele está descansando, está dormindo. Então, é muito tempo sem você fazer um exercício físico, o corpo não aguenta. Você tem que cuidar do seu corpo, cara. Se você quer que seu corpo te leve aonde você quer chegar, você tem que cuidar do seu corpo. Esse é um dos alertas que até eu tenho me policiado, sempre tenho que me policiar nisso, porque a vontade nossa é sempre estar descansando nossas horas vagas, né? Mas tem que fazer uma atividade física, né? Cara, 40 minutinhos que você fizer de caminhada por dia já vai te dar uma qualidade de vida excepcional para você, né, seguir em frente aí. Vigilante tem muito esse tipo de problema de hipertensão, problema de síndrome de pânico, etc., porque ele dorme pouco, ele se alimenta mal, ele descansa mal. Muitas vezes o cara sai do serviço, em vez de descansar, ele vai trabalhar. Tá? Não estou falando que foi o caso aqui, mas às vezes o cara sai do serviço, em vez de descansar, ele vai trabalhar. Ele não tem uma rotina assim que dê para ele ter um bom descanso, tem que fazer atividade física. Outra coisa que chama atenção aqui também, que serve de alerta para a gente, é que muitas vezes o supervisor ele é criticado por pular o muro da empresa para ver o que está acontecendo com o vigilante. Você já pensou? O cara chega na porta da empresa, chama o vigilante, e o vigilante não é acionado. E muitas vezes o supervisor é criticado por isso, que ele vai lá, pula o muro, né? E tem gente que fala, se pular comigo, eu meto bala. Mas às vezes você pode estar precisando de socorro, cara. Às vezes, nesse caso aqui, infelizmente, ele vê a óbito, mas às vezes pode ser que você caiu, se acidentou, tá ali, né, tá desmaiado, e o cara pode salvar a sua vida. Então tem que, o supervisor, ele tem, né, que procurar um meio de ver o que tá acontecendo com o funcionário. E foi o que ocorreu aqui, infelizmente, né, ele fez a boa ação lá de pular e ver o que tá acontecendo com ele, mas ele vê a óbito, mas deixa o alerta aí da importância do supervisor não virar as costas, né, mas sim e até o final. Por que eu falo isso, não virar as costas? Tem supervisor, cara, que pelo fato do cara estar armado, ele não vai querer pular. Então ele simplesmente notifica a empresa para entrar em contato com o vigilante e mandar ele na base, né, para assinar uma advertência, uma suspensão, tomar alguma atitude disciplinar com ele. E às vezes pode ocorrer isso aí, ó, o cara está lá morto ou precisando de ajuda. Então a importância do supervisor. Olha que história fantástica! O Eliel Martins fez o curso de vigilante e todas as suas extensões. E durante 2 anos, que é a validade do curso de vigilante, ele não conseguiu ser chamado para nenhuma entrevista. Até que seu curso venceu e ele viu um vídeo meu onde eu explicava
que primeiro, antes de fazer as extensões, você deve investir primeiro em segurança patrimonial, porque é o que o mercado mais oferece, é onde tem mais vagas. E depois que você conseguir o seu emprego, aí sim você corre atrás dos seus sonhos de fazer escolta armada ou transporte de valores. Eliel deu ouvido àquele vídeo e fez os meus cursos, supervisor de segurança, segurança bancária e entre outros. E veja o que aconteceu com o Eliel. Ele foi chamado para várias entrevistas e hoje ele tem dois empregos. Faça como Eliel, invista em você, chame a atenção das empresas através do seu conhecimento, através do seu currículo. Entre no botão que está aqui abaixo ou do link que está aqui na descrição e faça os cursos que vão chamar a atenção do seu currículo para as empresas de segurança. Veja aí o depoimento do Eliel. Fala pessoal, tudo bem? Me chamo Eliel Martins, moro em Bragança Paulista e eu estou aqui gravando esse vídeo para agradecer o Instituto Edgar em um ano de 2016. Eu vim fazer o curso de vigilante, fiz várias extensões, escolta armada, transporte de valores e outros mais. E nunca consegui entrar na área de segurança privada. Eu me perguntava o que era que estava faltando, que eu tinha um currículo indesejável. Eu achava que era indesejável, né? Mas sempre falta alguma coisa. E no ano de 2019, eu conheci o trabalho do Edlan com esses cursos online, onde eu vim fazer supervisor de segurança privada, segurança bancária e agente de portaria e guarda patrimonial. No ano de 2020, hoje, estou gravando esse vídeo, 17/12/2020. 4 anos depois, eu consegui entrar na empresa de segurança privada, através desses cursos que hoje Edlan passou. Hoje eu já passei uma nova entrevista de emprego, tá? Hoje eu faço parte do grupo Engeforte em São Paulo. Assinei um contrato ontem com outra empresa de segurança. Quer dizer, hoje eu trabalho em duas empresas de segurança privada, tá? Depois de 4 anos, as coisas começaram a clarear na minha vida, através do Instituto Edlan Silva. Eu recomendo a vocês que procure lá nas redes sociais, se autorize, aprenda e faça um currículo desejável, tá? Eu estou aqui para agradecer e dar meu abraço, tá? Fico satisfeito com o trabalho. Tenho muito o que aprender ainda. Mas é como nossa amiga Edlan fala: a oportunidade vem quando encontra o preparo. Você tem de estar preparado para aquela ocasião, tá? Eliel de Bragança Paulista, tá? Um grande abraço. Fica com Deus. Tchau.